96 FM, a rádio de Natal. É sucesso, velho. Te mandei flores, mas você não recebeu. Telefone milhão de vezes porque não me atendeu. Vem jogando, vai. O que será que aconteceu pra me tratar assim? Olha que eu não consigo entender qual foi o motivo pra querer fugir de mim. Joga, vai. Nos momentos, nas loucuras de prazer, e me juras tantas vezes é amor pra sempre. Se joga. Eu não consigo acreditar que você só quis me usar. Olha, será que eu sou mais um